Aí eu vou estar tentando pegar uns preços de alguns produtos por aqui. Pra estar mostrando pra vocês. Devido ao movimento que tá aqui, até que tá dando pra andar de boa por aqui agora, nessa parte aqui. Quinta-feira tava 20 carros normal e 10 motos. É, e bermudinha pra criançada aí. 20 conto. Vai ver, hein? Digam, qual que é a ala de vocês aqui? Aquela aí. Ala aí? E qual que é o número aqui? É 30. 30? Isso. Digam, tem gente lá no canal que gosta de saber preço de caixinha. Você poderia falar pra mim? Vai, aqui, fala aí de boa aí. Porque tem gente lá no canal que quer saber da JBL. Até inclusive perguntaram no canal. Ah, pergunta lá quanto que é o fone da JBL, as caixinhas JBL. Fala pra mim, faz um favor. Aqui, essa preta aqui, vamos lá. Essa preta aqui, ó. Isso. Essa aqui é a Carlos. É... um pouco menos inferior que a JBL, mas assim, a qualidade também é bom. Essa aqui tá saindo a 220. Chique. O preço dela. Aí tem aqui, ó, Extreme da JBL, que essa aqui tá saindo a 200, 180, que a gente consegue fazer. Aí tem a Mina Extreme de 100. E essas aqui, ó, todas elas resistentes à água, entrada para pendrive, cartão de memória, é, conecta Bluetooth, rádio FM. Aí, pessoal, tem de tudo na banca do homem aqui. Ó. Aí aqui, ó, Charge 2. Mesma função que essa, só que não é resistente à água, qualidade são muito boa. Charge Mini. Aí tem aqui, ó, da Kairos, de LED. Também. Aí, pessoal. Aí, pra você que perguntou aí no canal, aí, ó, rapaz aqui, atendendo super bem aqui. Vem pra cá, amigão. Agora eu não lembro o nome seu, mas assim que eu ver, eu vou te mencionar lá no canal, lá. Tudo certinho. O rapaz tá passando as informações da caixinha, como você gostaria de saber da JBL, das caixinhas, e também ele vai passar o preço aqui para vocês também do fone JBL, beleza? Vamos lá. O fone aqui, ó, esse aqui tá saindo a 50, mas ele tem entrada para cartão de memória, entrada para fio auxiliar também, caso não queira só o Bluetooth, e também tem como ter entrada pro conector para entrar o rádio. Ó, que beleza. Migão, para encerrar o vídeo, pode mostrar você na câmera ou não? Sim, pode. Ele vai estar falando para vocês aqui novamente a ala e o número da banca dele. Vou estar mostrando ele para vocês. Fica até, inclusive, não tem nada de um ponto de referência aqui agora. Se tivesse um hotel, alguma coisa, ia ficar mais fácil. Mas fala então, mostra, vou mostrar, você fala a ala e o número da sua banca, beleza? Aí, pessoal, isso aqui, ó. Isso aqui é a ala E, o número da banca 30. Eu me chamo Vitor, caso estiver, estou à disposição de todos vocês também. Beleza. Migão, tchau, tchau. Fique com Deus. Boas vendas. Obrigado, aí, amigo. Beleza? Tchau, tchau. Valeu. Valeu, obrigado. Não é mesmo? Não. Tem gente que vai arriscar.
Eu tenho que desligar, porque senão vai acabar a bateria também. Chega pra escolher aí, gente. Não, vai andar. Esqueci que hoje é sábado. Luiz. Novo patrão. Tira a carteira. Perdeu.